gente vai fazer um fogo. Primeiro a gente tem que ter um papel. A gente rala o papel. Metade, uma metadezinha no copo. A gente coloca na brasa. Vai queimar meu dedo. E a gente pega, coloca ali. Precisamos. E daí a gente vai acendendo e vai começando a acender o fogo. Ah, não, piorei. Ih, acho que tá piorando. Acho que tu não sabe fazer fogo. Ah, sei sim. A galera viu. Tu tá aí pra ensinar a acender o fogo, não apagar o fogo. Ah, desculpa. Foi dar errado. E daí, cadê o fogo? Espera um pouco. Começa logo. Ó, pegou fogo no papel. Vamos ver se vai pegar fogo na lenha também. Ai, tem uma curiosidade. Tchan, tchan, tchan. O papel apagou e o fogo continuou. Então, portanto, ela sabe fazer fogo. É claro que sim. Parabéns. Só que a gente não pode não saber fazer fogo. Então terminamos os vídeos por aqui. Deixe o meu like.